Oi, gente, tudo bem com vocês? O meu nome é Maricela Vieira, do canal Jeito Simples de Ser. Meus amores, hoje eu vim mostrar pra vocês a moça entrando na cerâmica, tá? A gente tá nessa parte agora de acabamento e é isso que vocês vão ver nesse diário da construção, a aplicação do piso. A gente não colocou o piso todo ainda, tá? Mas eu decidi dividir esse vídeo em duas partes pra não ficar muito longo e também pra me postar logo. A gente só aplicou na cozinha e na garagem. E mesmo assim, hoje eu gravei pra vocês na garagem, mas ainda falta a parte do rejunto, do acabamento. A gente tá com a cerâmica comprada desde o mês passado, a gente comprou 28 metros. E depois a gente comprou a outra quantidade esse mês, mas a gente só começou a aplicar semana passada, né? E assim, aplicando aos poucos, porque a moça tá trabalhando e ele chega em casa 6 horas. E aí não é todo dia que dá pra ela aplicar. O piso que a gente escolheu foi um Urbana Grafite, tá? Ele é um cinza, tipo como se fosse um granito. Vocês vão conferir daqui a pouco aí nos trechinhos que eu gravei pra vocês. O tamanho da pedra, ela é 60 por 60 e é um piso extra, tá? E também é uma pedra esmaltada. É bem brilhante assim. Não sei se vai dar pra vocês verem bem no vídeo. Eu gravei hoje à tarde. Confesso que eu tô bem cansada pra postar esse vídeo. Eu nem ia gravar as introduções hoje, mas como ele já tá entrando, gravado pra vocês, que já dá pra ter entrado desde o início do mês, e hoje já é 19, então eu gravei aqui pra vocês, mostrando aí um pouquinho pra vocês verem. Ainda falta a parte do rejunto, tá? A gente escolheu o rejunto. Vocês vão ver, acho que no vídeo vai dar pra ver tipo branco, mas não é branco, tá? O rejunto também é cinza. Só que é um cinza claro. Na hora que eu fui comprar, eu não me atentei a isso, que era pra gente ter pedido um cinza escuro. E na hora eu comprei um cinza claro. Tá até aqui do lado. E a marca que a gente usou foi da Extra Flex. Ó, esse aqui. E a argamassa foi forte cola, tá? E o piso a gente comprou lá no Vale do Pará.
meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixa o seu like aí que vai me ajudar muito aqui na divulgação do canal. Compartilha, tá? Aí pros seus amigos no Facebook, no WhatsApp. Manda aí pra geral que tá aí construindo sua casa, que tá precisando de dicas, né? Sobre esse assunto. E eu quero indicar um canal pra vocês de uma lindona. O nome do canal é Casinha da Érica, tá? É pela Érica Oliveira. E eu vou deixar linkado aqui nos cards para vocês ir lá conhecer o canal dela. Ela é uma fofa. A Érica casou agora, tá? Recentemente. Ela posta vlog do dia a dia dela. Posta receitinhas, tá? Tem algumas tags. Tem temas também abordando o assunto do casamento, né? Essa convivência aí do dia a dia. E eu tenho certeza que você vai amar o canal dela. Então passa lá, dá uma força pra Érica. Se inscreve no canal dela, tá? E se você ver, você for lá assistir os vídeos, coloca lá a hashtag vim do canal Jeito Simples de Ser, tá? Que é pra Erika saber aí do retorno que tá tendo da divulgação do canal dela. E se você ainda não me segue lá no Instagram, eu vou deixar passando aqui, @mari0500. O meu Facebook é Maricela Vieira. Eu tenho recebido algumas mensagens no meu Facebook, tá, gente? De YouTubers pra alguma parceria para divulgação de canal, alguém para tirar algumas dúvidas. E meu Facebook sempre é muito pessoal e eu tô sempre lá recebendo esse carinho de vocês. Então, se você tem alguma dúvida para tirar, alguma pergunta para fazer, tanto você pode falar pelo direct do Instagram, ou se você não usa o Instagram, você pode fazer pelo Facebook, tá? Que é Maricela Vieira. E se é mal ou tratar de alguma parceria, alguma coisa do tipo, eu vou deixar tá passando aqui meu e-mail, tá? Para vocês. Se vocês quiserem entrar em contato comigo, vocês podem entrar tanto pelo Facebook, pelo Instagram ou pelo e-mail que vai estar passando aqui. E desculpa aí a cara de cansaço, não é desmotivação nem nada, gente. É que eu realmente tô cansada, mas eu tenho que gravar essa introdução pra vocês. Hoje é quinta-feira e eu quero liberar esse vídeo ainda hoje, botar pra subir pro YouTube ainda hoje. Então, um super beijo, tchau, tchau. E fiquem ligadinho aí na parte 2 desse vídeo, tá? O nono diário da construção. Beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.